Olha só, preparando aqui pro segundo dia. A gente tá num hotel Fazenda Caetés. Um lugar bem bonito, bem legal. Deixa eu ver se consigo mostrar pra vocês. Olha só. O dia tá abrindo hoje, ontem fiz uma chuva. Aqui tem a parte dos chalés um pouco. O restaurante do hotel, uma comida muito boa. Aqui tá toda a parte do evento montada. As tendas, a arena. Aqui desse lado a gente tem a tenda de quem tá com equipe, galera no rolo. Lá do outro lado tem o suporte neutro do Shimano, onde eles também estão fazendo as lavagens das bicicletas. E aqui é a arena onde a gente vai largar hoje. Tem toda a parte de exposição que tá aqui, ó. Parte da Big Brothers, outros também. Próprio quanto antes aqui. Próximo do restaurante, tá bom, gente? Tem o palco ali de música. Tem música o tempo todo ali. Logo começa a banda, acho que às 9 começa a primeira. Aqui fica todo mundo reunido. Agora vou lá me trocar. Já carreguei minha mochilinha de água. Já tá tudo certo. A bicicleta ontem deu mais ou menos um jeito nela ali, uma limpadinha. Lubrificada hoje. Bora! 62 km com 1.500 metros hoje, mais ou menos. Partiu, segundo dia da Riders. Yeah! Yeah! Segundo dia agora da Riders Stage Race. Parou de chover, o tempo tá abrindo, tá legal, vai ficar legal, vai ser um dia bom. E vamos aí, ontem foi bem trash. Eu nem gravei nada aí no final, porque, cara, foi sobrevivência aí, uma volta no prólogo. E coração na boca o tempo todo, vocês viram no vídeo anterior aí. E foi muito legal, apesar da lama. É, fora da lama é que, cara, bicicleta vai pro saco, né, velho? Equipamento vai pro saco, sapatilha vai pro saco. Então tudo fica meio destruído. É legal, é gostoso. Confesso que eu curto lama e chuva, mas, velho, destrói equipamento. Nossa, mas botar um negócio desse já na largada é muita sacanagem. Então, galera, por que eu falei, né? É justo que vai parar assim, né? Vai afunilar. Porque botaram uma ponte bem na largada, cara. E não teve uma outra largada após a ponte no estradão. Eu entendo que a organização do evento quis fazer uma coisa sem mesmo fazendo, pra ficar bonito foto, material. Super entendo. É, mas aí, cara, muita gente criticou também sobre isso, de que deveria ter tido uma outra largada oficial lá fora, que essa dentro fosse somente uma largada simbólica. Por quê? Porque quem tá afim de disputar, tá afim de um lugar mais alto no pódio, foi prejudicado, porque perde o pelotão da frente, perde vácuo, faz uma força maior no começo para poder chegar no pelotão. Então foi isso, cara. Eu justamente falei isso bem na hora do vídeo. E depois da etapa, muita gente foi conversar com o organizador para resolver isso, para que no segundo dia não houvesse mais essa largada simbólica, mas que já estivesse valendo aí antes da ponte.
Bora, bora! Liso, muita lama, o pneu tá o dobro do tamanho e é isso. Ai, ai, até tomei um rola ali, puta curva besta, o pneu deslizou, vou embora. Cara, e aqui começou uma descida bem animal mesmo, apesar da lama, tava bem técnico, escorregadio, então muito desafiador. Pra quem gosta de descida, eu acho que foi um prato cheio essa descida mais ou menos aí, que teve uns 3 km, e as condições deixaram o negócio bem mais complicado, mas foi extremamente divertido essa descida aí. E aqui após a descida, né, as duas descidas que a gente teve no começo,
Aí a gente agrupou aqui, tava com essas duas duplas e tinha mais um cara avulso aí também. A gente sofreu um pouco nessa guerra das duas duplas, os caras estavam disputando o primeiro lugar da categoria Open de duplas e foi bem legal andar com os caras, aproveitar um pouco o vácuo aí do plano, as subidas lançadas junto com os caras. E a gente tava fazendo uma força tremenda aí, cara. Eu olhei um pouco da média, né, da potência média, e a gente tava ali chegando nos 330, 340 de média. Então é bastante coisa pra um planão como esse aí, velho. Mas foi bem massa, foi bem bacana andar com os caras. Faltando uns 10 km pro final, consegui falar um pouquinho aqui. Muita lama no começo, já arregaçou tudo a bicicleta. Foda. Ai, ai. Agora caí no estradão aqui. Fazendo força já tem um tempo. Cara, aí nessa parte começou as últimas subidas, bem inclinadas assim, tinha pedaços de 18, 23%, mas manteve-se aí nesse estradão até o final para poder chegar e chegar um pouquinho na descida, um pouco de plano no final ali da chegada. Eu perdi as duplas, os caras deram um ataque no meio lá numa subida, eles estavam disputando, eu tava muito forte, eu já tava com uns cartuchos a menos de ter gastado na largada, ter andado com eles um bom tempo, também me fez queimar um cartucho grande ali, e eu tava sem pernas para continuar, e como tinha o terceiro dia, eu resolvi me resguardar um pouco. Na verdade, eu não tinha mais nada para oferecer, né? Então, os caras foram embora e eu fiquei para trás aí, e andei esse tempinho aí um pouco sozinho no final aí. Essa é a situação no dia de hoje. Olha isso. Ai, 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 ai. Tá bom. Segundo dia. It's done. Duro, viu? E amanhã tem mais, né? Tem você que toma, né? Com certeza. Se Deus quiser. Conhece o Morro do Gavião ou não? Ele vai te conhecer amanhã. Ele vai te conhecer amanhã. Alô, Maringá! Nossa, velho. Imagem, galera. Olha aqui, ó. Não precisa nem falar nada, chega, né? Aqui pra conversar com a gente. Atleta Olímpico. Atleta Atenas meio. E Barcelona. Nosso orgulho. De Salete. Gostasse. Amoril, no gostei, é. Com licença aqui. Aí, isso. Registra esse momento. O deixa bem duro. O pessoal tá dizendo, vovô, massa. Aí? Tá. Técnica. Rapaz. O negócio tava pesado. Falasse tudo. Ah, não tem bike, ele é técnico. Técnico, não tem jeito. Na largada.
Aí, ó, aí chegou aqui com a barquinha assim. E tem uns caras aqui do Morgan Blue. Os caras vão dar um trato na bike, eles estão lavando todas as bicicletas. Estão tentando deixar as bikes limpas, né? Depois eu vou mostrar o resultado, como é que vai ficar ali. Olha só a situação. Situação deplorável. Vamos ver. Torcer pra ficar boa pra amanhã. Aí, ó. Depois de lavadinha, já tá lubrificada. Vou deixar lá no guarda-bike, que amanhã tem mais. E é máquina demolidora de trilhas. Cara, foi um dia divertido hoje, bem massa. É, infelizmente tinha um pouquinho de lama, mas cara, faz parte, né? A gente tá nesse esporte justamente pra isso. Tem as suas intempéries e a gente tá aqui pra se divertir, cara. Foi massa, rolê bem legal. Cara, se tivesse seco ia ser muito mais legal, com certeza, mas também foi divertido demais. Eu acho que é isso, a gente tem que se divertir acima de tudo e valeu a pena. Segundo dia da Rider Stage Race, foi muito massa. Parabéns aí, Juliano, pela organização. Agora eu vou ali comer um churrasquinho, escutar um som.